canal, deixe seu like no final do vídeo e vamos lá para nossa aula de hoje. Com a base do estudo na geometria, porém, há outros elementos básicos e muito importantes nesse estudo, como é o caso do conceito de linha. Se imaginarmos um ponto se deslocando em um plano, de tal forma que deixa marcado em seu caminho um desenho, chamaremos esse desenho de linha. Há basicamente três tipos de linhas, né? Então, linha reta, né? Linha curva e linha poligonal, né? Linha poligonal, olha, como tem um segmento de reta, né? Chamada de linha poligonal, ok? Abertas, como o próprio nome sugere, são linhas nas quais o início, né? Nas quais o início e o fim não são pontos coincidentes, ou seja, o início e o fim, os pontos não se tocam, né? Então veja aqui que o ponto não se toca nesse caso, nem nesse caso, e nem nesse caso aqui também os pontos não se tocam, né? No final das linhas, o início e o fim, certo? Então é chamado de linhas abertas, ok? Depois nós temos as linhas fechadas. Como o próprio nome sugere, são linhas nas quais o início e o fim são pontos coincidentes, eles se tocam, né? Ou seja, eles se fecham, né? Com isso, não se pode identificar onde começa ou termina a linha, né? Então, veja só, a primeira figura, né? É uma figura onde tem uma linha fechada, né? Aqui também, ó, né? Linha fechada. E também aqui uma linha fechada, tá? Além da classificação de uma linha em aberta ou fechada, ainda podemos atribuir outra classificação. Para cada um desses tipos de linhas, né, temos a simples e a não simples, tá? A seguir, mostramos um exemplo para cada um desses casos, né? Considerando os exemplos dados anteriormente para linhas abertas e fechadas, né? Então, linhas abertas simples são linhas abertas que não se cruzam, né? Ó, não se cruzam, certo? Linhas fechadas simples, né? São linhas fechadas que não se cruzam, né? Certo? Então, ela é só fechada, mas não se cruza, tudo bem? Os dois casos. Linhas abertas não simples são linhas, né, abertas que se cruzam, né? Você veja que aqui na ponta ela está aberta, mas ela vai se cruzar, certo? Então são linhas abertas que se cruzam. E linha fechada não simples são linhas fechadas que se cruzam, né? Então veja só que aqui ela está fechada, mas ela se cruza aqui, ó, tá? Então é chamada de linha fechada não simples, ok? Vamos lá para o nosso próximo slide. Aí nós temos como exercício de aplicação o módulo 22, né, gente? São três questões, ok? Então, como vocês sabem, o exercício de aplicação é realizado com o professor, né, em sala de aula, junto com vocês. E o exercício proposto vocês vão fazer, né, para o professor dar o visto, ok? Então, vamos lá para o exercício de aplicação, né? Lembrando, gente, que depois de terminar, você acabar assistindo o vídeo, tá? Não deixe de fazer seu exercício proposto, ok? Que vale ponto, tá? No final do semestre eu vou juntar todos os exercícios, né? Fazer uma parcial, tudo bom? Então vamos lá para a questão número 1. A questão número 1 diz o seguinte: um diagrama é representado, desculpa, um diagrama é uma representação muito usada para classificar elementos em um estudo, né? Considerando o estudo nesse módulo sobre os tipos de linha, complete cada quadro que forma um diagrama com um dos seguintes termos dados a seguir, né? Aí nós temos ali a linha, não simples, linha poligonal, fechada, simples, aberta, né? Então a gente vai ver o diagrama e a gente vai colocar cada um desses elementos lá de acordo com o critério, né, que a gente viu no assunto, ok? Então aí nós temos um diagrama, né? Então quem vem aqui primeiro, né? Quem vai vir primeiro aqui, né? Que depois dele tem essa classificação para cá, né? E depois dele tem essa classificação para cá. É chamada linha poligonal, né? Da onde da linha poligonal para a esquerda eu vou ter a aberta, né? Da aberta eu tenho mais duas classificações, que é a aberta
não simples, né? E aberta, simples, né? De acordo com a direita, nós temos linha poligonal onde eu tenho a fechada. Da fechada classifica-se mais duas, que é não simples e a simples, ok? Então essa é a resposta da número 1. A número 2, classifique corretamente cada linha do quadrado, no quadro, desculpa, né? Classifique corretamente cada linha do quadro, né? Então aqui nós temos a figura, né? E você vai classificar cada uma delas com seu nome, né? Então a primeira figura, desculpa, né? Veja que eu tenho todas aqui, ela se toca, ela é fechada. Então ela é chamada de linha poligonal fechada simples, né? Porque elas vão se tocar, certo? Essa outra aqui, né? Essa outra figura é chamada de linha curva fechada simples, né? Porque ela faz uma curva, né? Então, linha curva fechada simples. E essa outra aqui é linha poligonal fechada não simples, né? Por que que ela é chamada de linha poligonal fechada não simples, né? Como eu falei do exemplo do assunto, elas vão se tocar aqui, ó, tá vendo? Elas se tocam aqui, nesses pontos, elas se cruzam, né? Então, é por isso que é chamada de linha poligonal fechada não simples, ok? E a próxima figura é a linha poligonal fechada simples, né? Fechada simples, ela vai se tocar, ok? Mas ela não vai se cruzar, certo? E essa daqui, né, é a linha curva aberta simples, né? Porque na curva que ela faz, então é a linha curva aberta simples. E essa outra figura é a linha poligonal aberta não simples, tá? Então, linha poligonal aberta não simples, tudo bem? Vamos lá para a questão número 3. A questão número 3 é o seguinte, né? Na aula de arte, a professora pediu que cada aluno traçasse uma linha poligonal fechada simples, né? De acordo com o conhecimento prévio desenvolvido na aula de geometria, os alunos puseram-se a traçar linhas. Como exemplo, um aluno poderá traçar corretamente a linha, né? A, B, C, D, O, E. Então, veja só que ela fala que é uma linha, aqui, ó, né? Linha poligonal fechada simples. O que é uma linha poligonal fechada simples? Elas não vão se cruzar, que nem aqui, ó, na letra A, né? Ela vai ser fechada, tá? Mas elas não vão se cruzar. Então, a única alternativa é a letra E. Então, veja que a letra E é fechada simples, né? Ela não se cruza, né? Ela não se cruza, tá bom? Então, é por isso que é chamada de fechada simples, ok? Então, a alternativa, letra E, ok? Bom, gente, essa é a nossa aula de hoje e até o próximo vídeo.